Pessoal, tudo bem com vocês? Tudo jóia? Pessoal, acabou de cair um toló de água aqui. Aliás, choveu a noite inteira, né? E continua chovendo. Deu uma pancada de chuva agora, né? Pessoal, já no início do vídeo aqui, eu quero agradecer a todos vocês que estão assistindo esse vídeo, tá? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, eu convido você a clicar em se inscrever, venha fazer parte conosco aqui. Aproveita, clica também no sininho e ativa as notificações. Assim, todas as vezes que eu trazer um conteúdo novo, diferente aqui no canal, você vai ser avisado aonde você estiver, tá? Também quero agradecer aqui ao seu Francisco, do Canaril Matos, lá de Guarulhos. Ele e a sua senhora, que... Pessoal, essa semana eu tava bastante engripado, né? Muito ruim mesmo. Tava até com medo, achando que poderia ser essa doença que tá aí fora, né? Mas aí eu falando com eles, me receitou um chá, pessoal, que foi, olha... Pensa numa coisa que abençoada por Deus, viu? Tomei o chá, suei bastante à noite e amanheci muito bom, né? Nem tosse não tô tendo mais. Então, Francisco e sua senhora aí, que eu esqueci o nome agora, muito obrigado pela atenção, obrigado pelo carinho. Isso não tem preço, tá? É isso que eu falo, pessoal, que a gente leva da canaricultura. São essas amizades verdadeiras, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês lá um pouquinho da minha horta e depois o canaril. Pessoal, veja a minha horta como é que tá verdinha, né? Cebolinha, bastante cebola, né? Lá o almeirão já nasceu tudo, os couve tá tudo pegado, né? E aqui nós estamos com a nossa família de galinha. Deixa eu passar o pé de boldo aqui. Vou mostrar pra vocês. A galinha mais bonita do Brasil. Cocota, vem cá, Cocota. Ô, Cocota! Cocota, tem água limpinha lá que eu coloquei agora há pouco. Você tá bebendo água daí, você não tem jeito mesmo, não. Você é terrível. Olha o galo Arthur cantando, olha o tamanho dele, pessoal. Ele dá quase 1 metro de altura, se não der mais, hein. Olha lá o tamanho dele. Olha lá, ele estica a cabeça lá em cima, olha lá pra vocês verem, ó. Bicho é alto, hein. Olha o cílio dele, como é que tá ficando uns galos bonitos, ó. Né? Olha, tem milho, tem água ali, ó. Só pra vocês verem, ó. Deixa eu ver se consigo aproximar. Ó, tá cheio o baldinho de água e ela fica bebendo essa água suja. Eu vou fazer o quê, né, pessoal? Ai, que coisa mais linda, gente do céu. É o galo mais bonito do Brasil, o Arthur. Olha ele lá, ó, vermelhão lá. E a Cocota é a galinha mais bonita do Brasil. Olha o pezinho dela. Cocota. Ô, Cocota. Dá beijo, papai, Cocota. Eu amo eles de coração. Agora vou mostrar o canaril pra vocês verem. Olha o Arthur com ciúme. Ó, chamando a galinha. Ele não gosta que eu fico perto da galinha. Ele faz que tá achando uma coisa diferente pra chamar ela lá. Tem nada de diferente lá. Tem nada. Terra pura. Pessoal, dentro do nosso canaril aqui já. Pessoal, a primeira coisa que eu dou atenção nos meus canais na hora que eu entro no canaril aqui é olhar todos eles, observar como é que estão. E depois dá assistência, né, manejo aí para os nossos canários que estão em tratamento. No caso, esse canário, pessoal que nos acompanha, sabe que eu estou tratando dele aqui com coccinol na água contra coccidiose, o conhecido aí como peito seco, beleza? Aí depois, pessoal, nós temos esse canário aqui que está trocando de pena, estou dando tintura de iodo para ele e só, né? Ó, esse canário amarelo aqui, pessoal, ele está meio tristão. Eu achei que é por causa do bebedouro automático, mas não. Coloquei aqui, ele nem tá querendo tomar banho. É o jeitão dele mesmo. Olha aí. É o estilo dele. A gente é acostumado com o canário mais serelepe, que a gente fala mais rápido, né? Mas ele é assim mesmo. Mas é um lindo canário, né? Eu vou reproduzir ele. E eu coloquei o bebedouro aqui, que a gente fica com medo, né? E ele tá tomando banho no bebedouro aí, tá? Beleza? Então, pessoal, eu vou estar fazendo o manejo que eu faço aqui com o canário com o peito seco, né? Fora da ovo, né, essas coisas, né, eu também, pessoal, umedeço a farinhada. Eu vou mostrar pra vocês agora aqui, pra vocês poderem acompanhar um manejo simples que eu faço e que dá resultado. Vamos lá, então. Pessoal, eu vou fazer aqui a farinhada umedecida e mistura de semente com banho de porco com a vitamina pra poder pigmentar na semente. Eu já fiz isso, mas vou mostrar de novo pra vocês, tá? Então, vamos lá. Né?
essa aqui eu vou fazer só pra ele, tá? Um pouquinho, vou pegar aqui, ó, o hidraforte. Vou lavar isso aqui. Vou pegar o hidraforte, vou colocar aqui meia grama. Meia grama de hidraforte. Vou aproveitar que eu vou molhar aqui pra pegar bem. Meia grama de hidraforte. É 1 grama e 50 ml de água, tá? E vou estar colocando aqui a farinhada. Eu sempre pego do fundo assim, pessoal, que é esse pozinho aqui, que é o melhor pra umedecer, né? Já que eu vou umedecer mesmo, então eu aproveito tudo. Vou pegar, mostrar aqui pra vocês verem. Vou pegar uma colherzinha aqui. Então eu umedeci, pessoal, a farinhada. E o legal de você umedecer a farinhada é que você já aproveita e coloca uma vitamina, né? Um premix aí de vitamina, né? Eu coloquei aqui o o Hidraforte, que ajuda o pássaro na... assim, recompor as energias do corpo, né? Então, além de eu estar dando isso aqui com a farinhada umedecida, aqui, pessoal, olha que legal. Aqui eu vou estar dando o quê? Mistura de semente. Por quê? O pássaro, mesmo que não consegue descascar, ele fica indo ali, porque ele gosta, né, da mistura de semente. Então, o que acontece? Eu coloco a mistura de semente, né, ó, não muito, né, eu coloco a mistura de semente, e na mistura de semente, eu vou colocar banho de porco. Então, eu esquento aqui um pouquinho, ó. E a banha de porco eu coloco na semente aqui, ó. Ó, que maravilha. E vou mexer. Você pode perguntar, vou decimar se a semente não vai ficar lisa. Né? Não, não, não tem nada a ver, pessoal. Vocês vão ver depois. Aí tá. Olha aqui, ó. Opa. Então, tem gordura de porco na mistura de semente. E vou colocar... mais um pouquinho vou colocar meia grama, né, meia grama de hidraforte na semente, né, ó, o que acontece, pessoal, isso faz com que a gordura, que é essa vitamina, ela pregue na semente. Então, na hora que ele for ali pegar a semente para tentar comer, ele já vai estar também se alimentando essa vitamina, tá? É um manejo meu, tá, pessoal? Tá? Então, cada um tem um manejo aí. Eu faço de tudo para salvar a vida do passarinho. Então, farinhada umedecida aí com água, água contendo vitamina, hidraforte e a mistura de semente também. Lembrando que isso aqui é só para um dia, no outro, à tarde tem que tirar fora, tá? Vamos lá dar pro canal, então. Pessoal, coloquei ali, ele deu preferência para quê? Pela semente, olha lá, tá no potinho de semente. Olha ele descascando a semente aí, comendo. Tá vendo? Ele descasca normal, pra vocês verem. Olha lá. Pode comer sossegado, filho. Eu vou dar um zoom na câmera aqui pra deixar você mais à vontade. Então, pessoal, vocês veem aí que ele pega a semente. Olha lá, descasca normal, tá vendo? Ó, descascou. Tá vendo? Só que... nessa semente vai ter a vitamina, olha lá, olha lá. Olha lá. Porque, pessoal, do jeito que ele vai na semente mesmo, então o jeito de pôr a vitamina é assim, né? Se você tem um manejo diferente, não tem problema, cada um tem um manejo. A gente faz de tudo pra salvar o passarinho, né? Então, eu tô dando aqui mistura de semente... um pouquinho de gordura de porco e a vitamina para impregnar na semente. E aqui, farinhada umedecida com vitamina também. Mas ele dá preferência para semente, pessoal. Dá uma olhada para vocês verem. Deixa eu só colocar de um jeito aqui que ele não cai. Aí. Então, ele, dos dois ali, ó. Ó, ele vai num e vai no outro, tá vendo? Mas ele dá preferência para semente. Olha lá.
E como é que você vai dar uma vitamina na semente? Só desse jeito aí, com a banha de porco para poder pregnar na semente. E ele tá comendo bem, pessoal. Tá recuperando muito bem esse passarinho. Graças a Deus voltou a comer semente, ó. É isso aí, pessoal. Tá? Então agora mostrar a canária lá que tem tratamento também. Pessoal, tô com a canária então. Pessoal, que a gente tá fazendo tratamento. É, a princípio houve uma melhora muito grande, né? A canária tá bonita, tá ativa, né? Mas, pessoal, tô sendo sincera com vocês, tá? A canária ainda apresenta, tem hora, espirros. E isso não deixa eu ter aquela convicção que a canária está completamente curada, né? Lá na bula diz que é 14 dias o tratamento, né? Então, eu segui a recomendação, já vou suspender a medicação, passei 2 dias a mais, né? Como eu falei, não me sinto na segurança de juntar junto com as outras ainda, tá? Mas vamos ficar em observação. Mas falar que houve uma melhora, houve muito grande, né? Mas falar que a canária tá curada completamente, não tá não, tá? A canária ainda espirra ainda, né? E claro, vocês vão poder acompanhar no decorrer dos vídeos aí, tá bom? Então não perca nenhum vídeo. Fica atento, vocês vão poder acompanhar aí o desenrolar aí dessa história aí, tá bom? O vídeo terminou, mas tem mais vídeo pra vocês continuar assistindo, tá? Fica logo aqui, ó, tá? Ah, e não esqueça de se inscrever. É só você clicar aqui, ó. Produção, meu chapéu.